lá. Aí, tá aí, ó. Em cima de tu, em cima de tu. Pede não, por favor. Tá aqui, encosta. Boa. Só o que? Cadê o outro? Cara, René, deserto, viu? Escola pra me ver. Ai. Jesus, drogas novas, quatro carros, putas novas. Eu te amo, só mentira. Broken heart, covardia, já era ilusão. Tudo isso era ilusão. Jesus, drogas novas, quatro carros, putas novas. Eu te amo, só mentira.